gente, me dá uma no canal Alana Freitas e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer uma slime, porque, gente, vocês me pedem pra fazer vídeo como fazer slime, né? Gente, os ingredientes que eu vou precisar é cola branca ou cola transparente, sua preferência, tá bom? Dá duas colas pequenas de 40 gramas, essas duas aqui. Também vou precisar de tinta, gente, corante, tá? Vou usar vermelho, mas vocês escolhem a da cor que vocês quiserem, tá bom? Vou usar essa aqui. Também vou usar glitter. Gente, o corante e o glitter é opcional, se você quiser colocar, tá bom? Também vou usar de água boricada. Bicarbonato de sódio. E, gente, lembrando que vocês têm que ter um potinho para fazer sua slime. Vou usar esse aqui. E também vou usar uma colher, tá bom, gente? Então, vamos começar. Primeiro, eu vou começar colocando a cola aqui dentro, tá bom? Primeiro, gente, vocês só podem começar colocando a cola, tá bom? Não pode começar colocando corante, assim não, tá bom? Senão eu acho que tá errado, gente. Gente, ó, quando eu terminar de colocar esses dois potinhos de cola, eu volto. Bom, gente, coloquei toda a cola, ficou mais ou menos assim, ó. Coloquei as 80, né, gramas de coca, tudo, gente. Ficou assim, ficou bem cheio. Agora eu vou colocar a tinta. Colocar pouca tinta vai ficar um rosa, tá bom, gente? Ou tanto corante que coloquei, né? Depende aí. Tira a colher agora. Ele tá ficando tão lindo. Gente, eu vou mexer aqui, tá? Quando ela dissolver tudo, eu volto. Pronto, gente, coloquei corante, ficou rosa mesmo, do jeito que eu queria. Assim, gente, nos cantinhos ainda tá branco, mas eu vou coisar, tá bom? Gente, vocês têm que mexer, tá bom? Mexe muito bem. E, gente, a próxima coisa que eu vou colocar é o glitter dourado. Gente, minha mão sujou de tinta, né? Mas tá bom, não tem problema não. Gente, glitter e corante é o tanto que vocês quiserem colocar, tá bom? E se vocês quiserem colocar também, né? Se vocês não querem colocar aí, fica da conta suas. Mas eu coloquei sim, gente, precisam pra ver. Fica muito lindo, muito legal. Olha, tá lindo. Ele está assim, gente. É rosa com glitter dourado. Bom, gente, não é rosa sim, porque o corante é vermelho, mas eu coloquei pouco corante, né? Por causa que eu queria que ele ficasse rosa assim. E, gente, a próxima coisa que a gente vai colocar vai ser a misturinha de água boricada e de bicarbonato de sódio. Então, gente, a misturinha que eu faço é assim. Destampa a água boricada, né, claro. Enche ela toda de água boricada. Lembrando, gente, não coloque muito bicarbonato ou bórax, tá bom? Dependendo do que você vai querer colocar. Aí eu pego um pouquinho e coloco aqui, gente. E jogo. E começo a mexer. Tá vendo? Mas na ponta. É muito legal, gente. Gente, lembrando, não coloque muito, tá? Não coloque muito bicarbonato de sódio, senão vai ficar muito dura a sua slime, tá bom? Gente, por favor, não ligue pro barulho, tá? Se estiver saindo aí, né?
Tá vendo, gente? Fica assim, ó. Então, gente, fica assim, tá vendo? Aí eu coloco mais, eu faço mais misturinha, né? Torne a tampinha. Coloco meu dedo aqui no bicarbonato de sódio. Coloco aqui. E despejo. Então, a gente, ela fica assim, tá vendo? Ela vai dando ponto, tá bom? E lembrando, tanto de cola que vocês vai definir o tamanho da sua slime. Isso também vocês podem fazer com espuma de barbear, várias coisas, tá bom? Mas o que eu sempre faço é sem espuma de barbear. E vocês que escolhem, se vocês quiserem cola branca ou cola transparente, mas eu usei cola branca mesmo, né? Então, já começa a dar ponto. Gente, quanto mais você coloca misturinha, melhor assim, né? Vai que seu exame não quer dar certo. Muito bom fazer, gente, molhar assim, mais ou menos. Não pode ficar muito, tá, gente? Senão você não vai dar certo. Senão o seu slime fica dura. Porque se você colocar, tipo, bicarbonato meio depois, água purificada, dá meio que errado, gente. Porque quando eu comecei a fazer, assim, minha slime não ficava muito boa, não, gente. Ficava muito ruim, ficava meio ruim, né? Depois ficava dura. A gente começa a dar a liga já. Eu começo a desgrudar do pote. Não. Eu já começo a dar o ponto, fica muito boa. Vou colocar mais misturinha. E não coloque muito essas coisas, tá? Porque isso vai ficar ruim depois, vai ficar muito dura. E, gente, se vocês terminarem de fazer sua slime, vocês brincar com ela, deixe ela guardada em um pote, tá bom? Esse pote que eu tô fazendo ela, eu vou deixar ela guardada nele aqui. Vê, gente? Vai ficar assim, muito boa mesmo. Gente, ó, eu vou continuar colocando a misturinha aqui. Aí quando o exame estiver pronto, eu mostro, tá bom? Bom, gente, já coloquei ela certinho, né? Depois, gente, eu coloquei mais uma tampinha de água boricada em bicarbonato. E peguei ela com a mão e comecei a fazer com ela, gente, ó. Tá assim, ó. Tá molinha, gente, tá muito boa, tá bom? Gente, quando você fazer seu slime, você pode mexer com ela sim, tá bom? Que slime é sua. Mas não mexa com ela demais, porque senão ela vai ficar muito dura. Porque quando eu comecei a fazer slime, gente, eu mexia muito com as minhas slimes, aí elas ficavam muito duras, tá bom? Então já vai ficar assim, tá vendo? Vai ficar muito boa, gente. Tá começando a fazer o clique, tá bom? Ela tá muito boa, gente. Então, gente, se você de casa vai fazer essa receitinha, comenta aqui embaixo. Eu vou fazer essa receitinha sim. Bom, gente? Que ela tá muito boa. Gente, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo que eu postar aqui. Me segue no Instagram, que é a Alana Aparecida Freitas. Então, gente, ela está assim.
muito boa mesmo, gente. Gente, eu vou levar vocês ali para o lugar para mim testar ela com vocês, tá bom? Daqui a pouco eu volto. Hoje já arrumei o lugar para mim mostrar a vocês a slime. Vou colocar vocês aí, ali, né, pra vocês verem como ficou e eu vou testar ela com vocês. Pronto, gente, eu coloquei vocês aí, agora vamos testar ela. Gente, ela tá muito boa mesmo. Então, gente, se você começar a mexer nela, assim, ela vai fazer vários estralinhos. Vai começar a fazer clique. Então, gente, as coisas que eu usei aqui, vocês podem usar nessa casa. Mas tem mais coisas que você pode colocar. Você pode colocar outra cor de tinta, você colocar mais glitter. Você pode colocar bolinha de isopor, colocar espuma de barbear. Mas eu não quis colocar espuma de barbear, né? Então, gente, ela está assim. Tá muito boa. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!